Olá pessoal, Wagner, engenheiro de produção Univale aqui. Eu trabalho na Top Motive. A Top Motive desenvolve sistemas há 25 anos para o mercado de autopeças no mundo inteiro. Ela está presente hoje em 30 países e eu sou responsável pela área de projetos na nossa operação na América do Sul. Então, basicamente, todos os conhecimentos de projeto que eu tive na Univale são muito bem aplicados aqui e eu recomendo totalmente esse curso, os professores, a instituição. Com certeza é um dos melhores cursos das melhores instituições hoje no Brasil. Oi pessoal, meu nome é Bianca, eu sou formada em Engenharia de Produção pela Univale e hoje eu trabalho no setor de planejamento e controle de uma terceirizada dentro de uma empresa que faz iates de luxo. A Engenharia de Produção foi a escolha mais acertada da minha vida. Eu posso ter um alto contato com a diretoria, com a gerência, mais alta gestão, ter vários desafios, e não são poucos, e aqui a gente não tem aquela sensação de mesmice, de sempre fazer a mesma coisa, pois o engenheiro de produção ele sempre tem um novo desafio. Agora eu vou mostrar um pouquinho da fábrica para vocês, espero que vocês gostem e venham fazer isso. Oi pessoal, me chamo Alex, sou engenheiro de produção formado pela Univale e sou diretor de contratos na Prefeitura Municipal de Balneário Camboriú. Olá pessoal, me chamo Camila, sou engenheira de produção formada pela Univale, trabalho como supervisora de qualidade na Print Bag e Embalagens. A missão da minha área é elevar o nível da operação, padronizando processos e produtos. Olá pessoal, me chamo Luísa, escolhi Engenharia de Produção com o objetivo em fazer a pós de Engenharia de Segurança do Trabalho, área em que trabalho já há muitos anos aqui na ST Engenharia. Posso falar com certeza que a graduação em Engenharia de Produção me proporcionou um conhecimento muito valioso e necessário para o meu desenvolvimento pessoal e profissional aqui na empresa. Fiz a decisão certa e garanto que é uma decisão segura e que proporciona diversas oportunidades. Bom dia, pessoal. Eu me chamo Gabriela Guarezzi Bento, aluna formada pela Univale no curso de Engenharia de Produção e eu sou analista de processo aqui no Beto Carreiro hoje. E essa é a equipe de gestão de processo. Trabalhamos diariamente com a melhoria contínua de todos os